believe me, I need to keep myself in line. But I don't need to kiss you. Hey, we can make it tonight, baby, that's just fine. Don't know what I'm doing. Feel like I am going crazy. Keep it down. You look good, you know it. I can tell you're soaking up all of it now. Bem-vindas, censuradas. Bom, esse vai ser o tour pela nossa casa. Se você assistiu o vídeo de rotina, já viu algumas coisas, mas muita coisa mudou porque a gente fez uma reorganização ontem, então tá tudo bem diferente. E se você não viu o vídeo de rotina, clica aqui no card e assiste. Agora vamos começar, mas antes deixe seu like, se inscreve no canal se ainda não for inscrito e deixa um comentário aqui também pro YouTube saber que você gostou e mandar mais vídeos pra você. Então vamos lá. É, começando por essa área, que eu já tô aqui, tem essa mesinha que a gente comprou desde que a gente se mudou pro Rio. E a gente usa pra comer, porque a gente não tem mesa de jantar, enfim. Então a gente senta no sofá, fica assistindo alguma coisa e arrasta essas mesinhas aqui pra comer. Ao mesmo tempo, essa aqui é a área de música, então temos dois violões aqui. Esse aqui é o Guitar Hero, que a gente joga no videogame. Aqui tem esse box que eu ganhei do Rock in Rio, com alguns instrumentos também. Um triângulo, flauta e baqueta pra bateria. Claramente eu não uso porque eu sou uma bosta em música, mas essa é a parte de Isa. E aqui tem outro violão, que eu também não faço ideia de como usá-lo, mas ele existe. E aqui tem os porta-copos bonitinhos que a gente comprou também quando se mudou, que é uma máquina fotográfica. E o meu quadro do meu lugar preferido, que é Nova York. Mas esse quadro é de Nova York antiga. Vindo pra cá, temos mais área de música. Um teclado, também de Isa, claramente. Aqui é um fone e o banquinho, combinando com a temática de Nova York. Bom, pra vocês terem uma noção de como eu sou boa em música, só que não, eu vou deixar um link, vou deixar aqui no card, na descrição, o link do meu vídeo contando a minha história com a música. Vocês ainda não viram, com certeza, porque tá no meu outro canal, que é um canal que eu não divulgo, porque eu não uso ele muito, então eu vou deixar aqui pra vocês verem em primeira mão. Agora vamos pra sala. Andamos muito para chegar aqui. Bom, aqui tem a nossa TV, que é onde a gente passa muito tempo. Tem o videogame, que é o PlayStation 3. Net, aqui é um porta-controle com Game Boy, que ainda funciona. Ó, eu tenho alguns jogos do Pokémon. Tem Pokémon, esse Gold e o Yellow. Agora me fala se vocês conhecem esse aqui, que é Game Boy Camera. Ele é bem legalzinho. Temos os controles do PlayStation. E esse rack aqui de quadrinhos que a gente fez, que tem algumas coisas da Audrey aqui. E aqui tem alguns fios, revistas, documentos de casa. E desse lado fica o sofá. Aí aqui tem os controles e minha caixa de óculos, que eu sou míope, né? Vocês já devem saber. Aí esse sofá, ele fica ou todo pra dentro, ou todo pra fora, tipo esse, ou assim, meio a meio. Bom, aqui é a varanda, que junta com a sala. A gente pode, se quiser, mais privacidade, ou se quiser separar, é só fechar as cortinas. Aqui tem o nosso almofadão, que a gente senta aqui às vezes pra tocar violão, ou pra ficar olhando a varanda, a vista. Aí aqui tem esse baúzinho, que é um banco também, quando vem mais gente dá pra assistir TV. E tem a caixinha da Audrey, que está aqui temporariamente, porque nem é dela, na verdade. Mas é porque ela fez a cirurgia e precisa ficar aí. Aí desse lado, temos o nosso minibar, que tem algumas... Isso aqui é só enfeite, tá? Já tem muito tempo, nem pode beber isso. Mas enfim, aí tem nosso jogo aqui de dardo. Tem algumas edições comemorativas da Coca-Cola, tipo essa. Tem essa comemorativa também da Brahma. Do samba. Temos os nossos... como é que chama isso? Shot MPB. Quê? Copinhos de shot de MPB. Aí cada um é um cantor. E temos nossa coqueteleira,
países ao redor do mundo. E esses banquinhos que a gente ama e acha lindo. Essa aqui é uma parte da varanda que a gente não está usando muito. Tem esse sofazinho que a gente pretende tirar daqui, algumas almofadas. E a parte de Audrey, lá tem o arranhador dela, a caixinha de areia e a nossa plaquinha. Vocês devem conhecer da outra casa, da primeira casa que a gente morou aqui no Rio. Agora vamos para os quartos. Não, para a cozinha primeiro. Ah, ainda tem isso aqui, que é um porta-chave, mas a gente coloca vários chaveiros bonitinhos. E esses dois aqui foi a Luísa que deu pra gente lá no primeiro encontrinho do canal. É, obrigada, Lu. A gente adorou já estar aqui olhando nossa casa. Agora vamos para a cozinha. Geladeira, que vocês já conhecem, do vídeo de rotina também. Aqui tem os... como é o nome disso mesmo? Imãs de geladeira, de lugares no Brasil que a gente conheceu. Mas aí começou a ficar muito cheio, tumultuado, a gente parou de comprar. Aqui tem, enfim, baguncinhas para a gente saber da nossa semana. O micro-ondas, que a gente comprou tudo espelhado. Casa de Leonina, né? Ah, tem o biscoito do Shrek. É, uns copinhos, que eu achei fofo no dia que comprei. Nosso fogão. A máquina, combinando com a geladeira. Esse aqui também é da nossa primeira casa. Foi uma das primeiras coisas que a gente comprou. Home Sweet Home. E é isso. E aqui é a área de serviço. O aquecedor a gás, pra quem não é do Rio e tem chuveiro elétrico, não tem isso em casa. É assim, e a dispensa aqui, só isso mesmo. Cozinha, né? E os potinhos de tempero. Aí temos esse corredor, que dá para os quartos e pro banheiro. Esse aqui é o meu estúdio, vocês já conhecem, pelo menos um pouquinho. Aqui é o meu cenário atual dos vídeos, que tem alguns... Essa parte aqui não aparece muito, porque ficou na frente. São globinhos de neve de países que eu visitei, porque eu adoro globinhos. Aqui o meu nome, que foi uma das primeiras... A primeira viagem internacional que eu fiz, eu comprei esse aqui. É a minha claquete, o Oscar. Algumas fotos minha e da Isa. E aqui é o meu cenário antigo. Bom, meu cenário antigo tem a nossa estante de livros. Acho que tem quase todos os livros aqui, só não tem os que a gente está lendo atualmente, que estão no quarto. E algumas outras coisinhas de viagem também, alguns enfeites. Aí meu computador, que vou trocar em breve, que ele é muito antigo, ele não funciona mais direito. Não consigo mais editar. Com fé em Deus. Com fé em Deus. Porque eu não consigo mais editar os vídeos por ele, gente. Ele simplesmente não suporta. Então tá bem complicado. É minha webcam. Vamos testar na live, porque tem muito tempo que eu não uso. Provavelmente a live vai ser hoje. Aqui uma poltrona, que não é o ideal para eu trabalhar, mas é o que tem atualmente, então é nela mesmo. Aqui é o sofá-cama, para quando vem visita, aí dorme por aqui, ele fica, vira de casal, e o nosso ar-condicionado. E aí, essa janela aqui dá para nossa varanda, então é bom porque não molha, não suja, não fica barulho. Aí aqui temos um espelho, que eu vou ficar na frente, senão a câmera girl vai aparecer. É, com um pouquinho do cenário também. E aqui temos esses dois armários que tem mais... Não tem muita roupa, porque a gente já usa os outros dois. Aqui é só casaco mesmo, porque... Casaco de viagem e tal, sobretudo. Aqui é... Tá bem bagunçadinho. É. Nossa gaveta de ferramentas tá um pouquinho bagunçada. Bem de menininha. Nossa gaveta de jogos. E alguns sapatos. Essa outra também é sapato. Aí ali em cima tá vazio, que a gente arrumou. Nesse outro são só sapatos. É, aqui em cima tem coisas do meu trabalho e vestidos. E ali em cima também são coisas de trabalho. E é isso. Esse é o nosso banheiro de visitas. Que não tem nada demais. É um banheiro comum, mas é melhor do que o nosso. Inclusive a gente usa ele muitas vezes. A gente só colocou uns enfeites, né? Um perfuminho. Alguns enfeites ali do lado.
E só isso mesmo. Aqui tem algumas coisas também para as visitas usarem. É, álcool gel, um cheirinho e o box. Normal, nada demais. Só e toalhinha. Acabou. Acabou. Agora vamos pro quarto, finalmente. Esse é o nosso quarto. Tá bem diferente de quando a gente filmou o vídeo de rotina. É, aqui tem o nosso quadrinho que eu comprei de Natal. De Natal mais ou menos, né? Pra Isa, de Natal, e tinha a ver com o pedido de casamento. Inclusive, se você não viu o vídeo de pedido de casamento, clica no card. Aqui tem o nosso criado mudo, com esse porta-retrato que passa várias fotos, porque agora ele tá desligado. O nosso abajur da Torre de Pisa. Aqui tem os livros que a gente tá lendo. Um hidratante, porque eu só vivo com hidratante. E as nossas coisas pessoais no criado mudo, né? E agora aqui tem a nossa cama, que a gente usa ela ao contrário, porque fica mais espaçoso. E aqui tem uma mesinha de cabeceira com um porta-controle e umas pantufas aqui embaixo. Esse aqui tem bastante armário, por isso a gente não usa muito outro. Aqui tem nossas roupas. Os dois são das duas, porque a gente divide mesmo as roupas e tudo. Aqui tem bolsas e coisas de viagem, coisas de esporte aqui. E aí em cima coisas que a gente não usa, mas não pode jogar fora. Quem nunca, né? Aqui tem mais roupas e mala. E aqui tá meio bagunçadinho. Que são joterias e, enfim, cintos, maquiagem. Agora vamos pro banheiro. Só fazer assim e aqui está o banheiro. Bom, no banheiro não tem nada demais, né? Tem o espelho, tem aqui umas coisinhas que eu botei pra ficar bonitinho, perfume, hidratante. Enfim, banheiro. Nosso box. E é isso. Enfim, banheiro. Banheiro, né? Um lugar legal. Bom, esse foi o tour pela nossa casa. Espero que vocês tenham gostado. Se você gostou, clique em curtir, se inscreve e ativa o sininho para o YouTube notificar os vídeos. Mesmo se você ativar o sininho, passa aqui no canal toda segunda, quarta e sexta, às 21 horas, porque caso o YouTube não notifique, você vai ver vídeo novo, com certeza, porque nunca falta vídeo aqui no canal. São 3 vídeos por semana, sem falta, tá bom? E, pra quem não viu ainda, completamos 100 mil inscritos. Estou muito feliz. Continue se inscrevendo, mandando pros amigos, porque isso está ajudando muito pra alcançarmos nossa próxima meta. Foi isso, um beijo e até logo. Let's get to it and we won't tell nobody. Yeah, we won't tell nobody.